shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Olha, você é a melhor escolha que eu fiz na vida inteira. De toda essa vida, você é a melhor escolha, eu quero você pro resto dela. A emoção do casamento, eu posso dizer assim que é algo único, um momento diferente, onde você é diferente de todo mundo e muito especial. E isso é muito bom, saber que é o seu dia, que é você vai estar casando com a pessoa que você ama, que você gosta. Never ruled this world, but that was when I ruled the world.